Dona Laila, a senhora não vai tomar café, não? Já vou tirar a mesa, hein? Pode, minha filha. Tô de jejum, esperando a minha missa aqui. Mas entrou essa prefeita falando umas coisas aqui, sabe? Ah. Regina Rainer que tá falando, né? Quero nem escutar a voz dessa mulher. É, ela mesmo. Ô, Perla, você é uma menina tão prendada. Você podia arrumar um homem de Deus pra você casar. Deus me livre, Dona Eulália. Quero saber de casamento, não. Quero estudar, trabalhar pra ajudar minha mãe aqui na pensão. Esse negócio de casamento... E cadê a Ritinha? Era pra ela estar arrumando os quartos. Bom dia, Perla. Bom dia, seu Nonô. Ô, Dona Laura, bom dia. Bom dia, seu Nonô. Tudo jóia? Tudo jóia. Ó, eu vim trazer as verduras, os ovos da Dona Conceição. Tá tudinho aqui. Ah, tá. Pode colocar ali na cozinha, seu Nonô. Você já é de casa, já. Quero saber desse negócio de casamento, não, Dona Laura. Ô, Dona Laura, escuta uma coisa aqui. E que dia que a senhora vai lá conhecer meu sítio? Ah, seu Nonô, não posso sair pra esses lugares, não. Tô fazendo uns jejum, umas penitências aqui. Aqui, lá é uma fartura. As plantas, tudo verdinho e nada de veneno na minha horta lá. Só vai adorar lá. Ah, um dia quem sabe, né? Ó, vou esperar, hein? Tá bom. Ó, deixa eu ir embora, que eu tô com muita pressa, muita entrega, tá? Você não repara, com não, Deus, tá? Com Deus, seu Nonô. E amanhã cedo eu tô de volta. Com Deus, seu Nonô. Vai, Dona Laila. A senhora é uma mulher prendada. Deus me livre. Ele é muito assim, sabe? Eu quero o homem de Deus pra mim. Oi. Que isso, Ritinha? Que mal é esse? Tá indo pra onde? Vamos embora pro Mato Grosso. Indo embora assim de novo? Ah, é. Você já falou com minha mãe? Não, tô com vergonha. Eu vou chamar ela agora. Ritinha! Minha filha, por que você tá indo embora assim? Alguém te maltratou? Não, Dona Eulália, que eu conheci um homem bom e ele me chamou pra morar na fazenda dele, mas eu... Cuidado, minha filha, é muito perigoso. E desse jeito assim, não vai não, é Ritinha, muito perigoso. Onde você tá indo? Vou-me embora. Ah, não tô acreditando. Você ia embora sem falar comigo? Eu ia te falar, Dona Conceição, é que eu fiquei com vergonha. Ô, Ritinha, me fala uma coisa. A senhorita tá indo embora com aquele homem que chegou semana passada na pensão? Ele mesmo. Ai, Ritinha, e você tá acreditando que ele tem uma fazenda no Mato Grosso? Nada, eu gosto mesmo é de roça, Nicole. Mas olha, eu só torço pra que dê certo. Vamos, Ritinha. Na vida somos diferentes, mas por dentro somos iguais. Ei, amor, tava todo mundo lá na sala despedindo da Ritinha? Por que você não foi lá também? Eu não. Só se for pra me ajudar ela a colocar as malas no carro. Ela que tá certa. Credo, amor. Você fala de um jeito. Parece que não gosta de ficar aqui com a gente. E pra que tá fazendo essa unha? Você sabe, Sandro. Tá vendo? Eu não gosto dessas coisas. Na vida somos diferentes, mas por dentro somos iguais. Antes boa tarde. Boa tarde. Estou procurando emprego. Será que o senhor teria aqui alguma coisa para mim oferecer? Só pode guardar um minutinho que o patrão está atendendo o cliente. Vai atender a senhora já. Ah, ok. Muito obrigada. Posso aguardar aqui mesmo? Pode ficar à vontade. Obrigada. Juviano, vou te dar essa cruz então. Marco na sua vida aí, né? Que bom. Juro sua vida. Tá bem? E aí, senhorita, o que, que posso te ajudar? Boa tarde. Filha, que blusa marrotada é essa na rua comigo? Ah, nem tá tanto assim. Assim? Não sei porque a senhora... Passar por aqui. Fico vendo a cabeça tirando espetada ali na frente da igreja. Ah, meu Deus. Sem nem foi a cabeça tirar dente com a espetada na igreja, não. Ali, às vezes, fica em outro lugar. Ali, só na salmoura que ficou. Só? Só. Ah, meu Deus do céu. Não sei que a Ritinha vai fazer isso comigo. Embora sem me avisar com antecedência. Ah, meu Deus. Vamos, vamos. Venga a conocer tu futuro. Venga, guapo. Venga, guapa. Venga a conocer tu futuro. O quê? Você é brasileira falando espanhol, não te entendo. Você não conhece nem as crianças aqui da rua. Ah, Mercedes me erra. Eu hablo espanhol porque... Porque sim. Porque, porque. Ha!
Vamos, venga guapa, vamos ler o futuro. Não, agora não. Deixa, mãe, deixa, vamos ver o que ela vai falar. Não, eu tô atrasada. Quero ler a sua mão. Não, você corre, corre perigo. Deixa eu ler a sua mão. Aqui, então eu vou te dar o meu cartão. Leva, me procure, você corre sério perigo. Tá, tá bom. Quero te ajudar. Vamos, filha. Tá, obrigada. Aí, tá vendo, Mercês? Eu te arrumo a cliente e você deixa ela passar. Ah. Vamos, vamos, vamos conhecer teu futuro. Venga, venga, muchacho, venga, muchacho. Secretário, preste bem atenção no que eu vou lhe falar. É a última vez que eu te aviso. Se você não tirar aquele povo de lá, você pode assinar a sua carta de demissão. É, exatamente isso. Eu quero aquele povo fora de lá. Se vira, se vira. Eles estão fazendo o quê? Movimento? Você também se movimenta. Tira-os de lá. Já, rápido. Ó, tem mais uma coisa. Você se lembra que eu te falei? Aquela casa lá no centro da cidade. Aquela coisa horrível. Lembra? Quero aquilo no chão. Como não tem jeito? Não tem justificativa? Chama a Defesa Civil, chama o Corpo de Bombeiro, faz alguma coisa, se vira, quero aquilo no chão, já te falei. Ó, aquilo é um muquifo, tá caindo aos pedaços. Se você não viu nada, você é um incompetente, você é um cego. Joviano, Joviano! Tira o carro, que eu não aguento mais. Preciso sair imediatamente. Tô cercada de incompetentes. Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Eu queria falar com a dona da pensão, a dona Conceição. Sou eu mesma. Pode sentar, fica à vontade. Obrigada. Qual o nome da senhora? Ah, desculpa, eu não falei. Meu nome é Ana, dona tudo Conceição. Bem? É que eu tô precisando de ajuda. Eu tô sem lugar pra morar com as crianças. O que aconteceu? É que mandaram a gente sair da nossa casa lá, disseram que a casa tava caindo. Tava isso. Nada. Na verdade, isso que é coisa da prefeita, quer passar uma avenida lá, tirou todos nós de lá. Ah, prefeita, a Regina. Conheço muito bem a peça. É, e o pai das lindezas aqui? Ah, dona Conceição, cansei de bêbado do meu lado. É, ele fez foi ir pro boteco com o dinheiro que a prefeitura deu pra pagar o hotel. Que isso. É, ô, dona Ana, a senhora pode ficar. Porque eu tô precisando mesmo pra senhora me ajudar no serviço. A menina que me ajudava foi embora hoje cedo. E aí, a senhora pode ficar me ajudar. É, o que a senhora vai fazer? Eu faço o que a senhora precisar aqui na pensão. Ah, que bom. Ah, minha mãe cozinha super bem. Nossa, qual o seu nome, linda? Mila. Ah, tudo bem, Mila. Seu nome, príncipe? Davi. Tudo bem, Davi? Tudo bem. É, então, eu tenho minha filha, ela chama Pérola. Ela, né, tá aqui. E vou pedir pra ela levar vocês ao quarto. Vocês ficar aqui e depois a gente conversa direitinho. Ah, muito obrigada, tá dona Conceição. Eu agradeço muito. Muito então, obrigada. Tá bom. Aquela ali é a beata da pensão. Tive uma excelente ideia pro nosso plano. Vamos embora, Joviano. Já sei o que fazer. Queria ter você aqui.
Conceição? A dona Conceição? Uai, não tem ninguém nessa casa hoje, não? Opa! Bom dia! Bom dia! Mas quem é a senhora? Meu nome é Ana. Oi. Eu agora estou aqui na cozinha da pensão. Que bacana! Meu nome é Nonô. É um prazer, seu Nonô. Dona Conceição já me falou mesmo do senhor. O senhor traz as verduras do sítio, né? Uhum. É, muito bonitas as verduras. Oh, dona Ana, inclusive é sem veneno, tudo com esterco de curral. Que bom, e, inclusive muito eu bom. Só podia até conhecer meu sítio lá, né? Depois a gente vê, né, seu Nonô? Agora eu tô meio atarefada aqui, né, na cozinha. Tudo bem, mas só tem filho, dona Ana? Tenho um casal de filhos. É mesmo? Que legal, dona Ana. Leva eles lá pra passear lá, pra andar nos cavalinhos. Pelo pescar na lagoa. Deixa eu falar, a minha vontade é de ir embora e te deixar aqui pra poder realizar meu sonho, porque você não aceita as minhas escolhas. Então você vai me deixar, você tá pensando em me deixar mesmo. Sendo que eu só tenho você na minha vida. A dona Conceição fica te ouvindo nas nossas discussões. Eu vou perguntar pra ela, Davi, depois a gente Mila, vai perguntar pra ela o que tá sendo. Você tem que perguntar nada pra ninguém, não. Ninguém tem nada a ver com a nossa vida, mano. Já tô cansada disso. Então vai lá, volta lá pro seu boteco, é isso que você gosta, né? Olá, boa tarde. Boa tarde, como vai? Mestre. Sejam bem-vindas. Bem, obrigada. Bem-vindas, que bom. Minha filha insistiu para que viesse. Claro que sim, precisavam de vir, sabe? Eu preciso de ajudar, eu quero ajudar vocês. Então, você aceita que eu abra alguma carta para você? Que eu abra as cartas? Posso abrir as cartas? Pode. Ok. As cartas falam tudo e falam verdade. Tira uma carta. Alguém quer te destruir. Destruir a sua casa. Algo muito pesado está acontecendo. Mas eu quero te ajudar. Tudo vai se resolver a partir de agora. Você estará livre, porque aqui eu resolverei tudo que você precisar. Mas eu preciso que você compre algum material para eu ir lá na sua residência, na sua casa. Nada muito complexo. Tá. Tudo fácil de encontrar. Onde que eu encontro essas coisas? No mercado aqui tem. Acaso não encontra algum produto, peça pela internet. Você que vai pedir. Compre. Quarta-feira, 5 horas da tarde, você pode me receber na sua casa? Sim, sim. Pode? Pode. Mas antes eu quero te abençoar, te ungir. Esfregue as mãos. Muito obrigada. Vamos com Deus. Vamos. Bianca, chama o Juliano na minha sala agora. Vem. Ai, meu Deus. Vem, Juliano, vem. Vem rápido. Pois não, dona Regina. Tem algo especial pra você. Ô, dona Regina, não é nem meu aniversário hoje. A senhora me deixa sem graça. Não estou te dando um presente de aniversário. Isso aqui é uma missão, veja bem. Lembra onde nós fomos ontem à noite? Ontem à noite nós fomos em vários lugares, né, dona Regina? Último lugar que nós fomos, a gente rodou vários lugares. Mas à noite, que eu comentei com você. Qual foi o lugar? A pensão, a senhora diz a pensão. Isso. O que nós vimos naquela pensão ontem à noite? É, nós vimos um casarão, Ai, lembra, põe a memória funcionar, sei que você é meio lesado, mas lembra. O que que a gente viu de especial? Eu comentei com você. A Beata. Muito bem, a Beata entrando lá. Ah, então é pra entregar pra Beata isso. Ai, meu Deus, não é nada disso, não tem que entregar nada pra Beata. É você que vai usar isso aqui, porque ela é uma Beata. Presta atenção. Você que vai fingir que é um Frei, tá certo? Vamos colocar um nome em você. Frei Eugênio. A partir de hoje, você é Frei Eugênio e vai frequentar aquela pensão, aquele muquio, aquele lugar que eu detesto. Você vai frequentar lá e vai fazer amizade com aquela mulher, com aquela Beata. E você
fazendo amizade com aquela Beata, você vai descobrir coisas preciosas para mim. Entendeu? Rachaduras, ratos, infiltrações, coisas, elementos, para mim poder demolir aquele muquifo, aquele lugar que eu odeio. Entendeu? Dona Regina, mas as pessoas vão acreditar mesmo nisso, Dona Regina? Bom, vão acreditar. Eu vou te dar um dinheiro pra você comprar uma cruz, comprar uma sandália franciscana pra você, aquelas baratinhas de couro, que imita couro. E você vai lá no foco, no que eu tô te pedindo. Isso é uma missão. Tá bom. Inclusive, essa cruz eu tenho em casa, Dona Regina. Ótimo. Muito bom. Muito bom. Menos gastos pra mim. Vou te dar o dinheiro só da sandália. Essa dalinha bem baratinha, essas de corinho, você compra pra compor seu figurino e vai visitar no mínimo 2 a 3 vezes por semana a Beata. Correto? Tá bom, eu vou fazer o possível, tá? Possível não, até o impossível. Espera aí. O dinheiro tá aqui da sandália, já que você tem a cruz, ótimo. Compra uma sandalinha bem baratinha. Compõe esse, vai lá pelo menos 2, 3 vezes por semana, tá bom. E me traz todas as informações. E vai dar certo. Vou agora mesmo, com licença, Dona Regina. Tá bom. Bom dia, Dona Ana. Bom dia, Pérola. Bom dia, Dona Ana. Bom dia, Dona Conceição. Tudo bem? Tudo. Pérola, minha filha, você ajuda a Dona Ana a guardar as coisas, por favor? Vou lá pra baixo, preciso parecer. Agora eu tenho que me arrumar pra ir pra escola. Ah, é, minha filha, esqueci. Você tem aula hoje. Dona Ana, por favor. Sem senhora, problema. Ajeita as coisas aí pra mim. Sem problema. Cabeça pra nada. Aí eu vou lá pra baixo. Fica tranquila, fica à vontade. O que foi da sua mãe, filha? Quando ela fala vai lá pra baixo, ela vai pra onde? Ah, Dona Ana, minha mãe é muito grilada, sabe? Aí depois que a cartomante falou uns negócios pra ela, que... Ó, eu vou me arrumar pra ir pra escola, mas não vai lá atrás dela, não. Deixa ela lá embaixo, porque senão é pior. Aí daqui a pouco ela volta mais calma. Sem problema. Aproveita e chama o Davi, viu, filho? Pra ele não se atrasar também. Tá, tá, tá. Dona Regina me coloca em cada roubada. Vou esperar aqui mais um tempo. Boa tarde, a paz do Senhor. Meu Deus, quem é o Senhor? Eu sou o Frei Eugênio, e a senhora? Eu sou Eulália. Vamos sentar, por favor. Claro. Você tá procurando alguém? Então, eu venho passando em alguns lugares, recolher donativos para as nossas obras, não é? Mas eu nunca vi o senhor na cidade. Ah, não. É porque a gente vive em clausura, né, minha filha? Tem 3 dias que eu não confesso, Frei. Será que você podia me confessar? Boa tarde, a paz do Senhor. Dona Ana, esse aqui é o Frei Eugênio, ele faz caridade. Inclusive, eu tenho alguns lugares pra ir, eu vou tomar outra hora. Não, Frei, vamos tomar um cafezinho? Não, muito obrigado. Quer um chá, não, alguma coisa? Não, eu volto amanhã, pode ser? Então, licença, viu? Interessante essa cruz no peito dele. Com minhas amigas, me proíbe de ter amizade masculinas, me proíbe. A mulher tem que ser muito bem tratada desde o primeiro momento do dia. Um bom dia. Coisa linda do papai. Tem que saber tratar, tem que saber conquistar e também dar atenção. Chega, Joelma. Sandro! Chega disso. Acabou showzinho. Vambora, Joelma. Não! Joelma, por favor, vamos embora. Não! Por favor, Joelma, vamos pra casa. Você não manda em mim. Joelma, vamos embora me agora. Me solta! Me larga! Sandro, me solta! Me larga! Me solta, Sandro! Me larga! Me põe no chão! Sandro! Sandro!
hoje é o dia da benzeção. Que clima pesado. Oi. Mãe Mercedes, aqui. A senhora sabe de onde está vindo esse perigo? Filha, se você acredita, tudo vai se ajustar. Mas tem uma pessoa, mas eu não sei. Ela me persegue, mas não sei por quê. Não se preocupe, tudo estará ajustado a partir de agora. Meu amor, onde você tá indo? Vamos não te interessa. Não, não adianta. Depois do que você fez no bar, você não aceita as minhas escolhas. Pra mim já deu. Basta. Não, não, amor. Não, eu só tenho você. Eu te amo. Isso não é amor. Não, Joelma. Que bom que você voltou. Ah, tá. Achei que você não ia voltar. Boa tarde. A paz do Senhor. Como que vão as obras da igreja, Frei? Frei, como que vão as obras da igreja? Ah, claro, minha filha. A gente vai indo, né? O que foi, Mila? Davi, sabe aquele Frei que tá aqui na pensão? Sei. Ele não é Frei de verdade. Você tem certeza? Claro que tenho, Davi. Lembra daquela vez que a mamãe foi naquele restaurante? Pedi emprego. Sim. Então, lembra que o dono do restaurante deu uma cruz? Sim. Então, ele tá aqui de volta pra descobrir. Ô, Mira, isso daí é coisa da sua cabeça. Davi! Então, vamos lá resolver. Vamos ver o que tá acontecendo. Vamos lá. E você vai me confessar? Ah, meu filho, claro. Boa tarde, Frei. Boa tarde, meu jovem. Boa tarde. Boa tarde. O senhor sempre vem aqui? Então, eu venho aqui conversar com Dona Eulália. É? O senhor sabe rezar? Claro, meu filho. Claro, é minha vocação. Sabe rezar o Pai Nosso? Claro, é a oração que Jesus nos ensinou. Ave Maria, sabe rezar também? Sei, sei rezar. Quanta pergunta, né, meu? É. Salve, Rainha. Salve, Rainha, sim. Claro que sabe, gente. Reza aí pra gente. Salve, Rainha, uma oração tão longa, né, meu jovem? Eu tô conversando aqui com Dona Eulália. Mas a gente tá... tem tempo. Pode rezar, Frei, pode rezar. Reza aí pra gente. Ô, meu filho, me dá licença, eu preciso conversar com Dona Eulália. Leva sua irmã lá, vai estudar, por favor. Dá licença, dá licença. Ai. Esse menino importunando o senhor, né? Estranho. O senhor tá estranho, nervoso. Tô cheio, fiquei preocupada. Ah, Eulália. Olha, eu não tô aguentando mais isso. Na verdade, essa cruz, essa roupa, isso tudo é uma farsa. Como assim? Na verdade, eu não sofri. Não tô entendendo. Eulália, eu vim aqui a mando da prefeita Regina. O que tem a prefeita? A ver? A prefeita me pediu pra entrar disfarçado, pra descobrir alguma coisa que pudesse interditar essa pensão. Eu não sei o que ela tem contra essa pensão, mas a verdade é que eu tô arrependido. Quando eu cheguei aqui, eu só encontrei pessoas solidárias, trabalhadoras, e principalmente eu encontrei você. Uma pessoa tão pura. Ô, Eulália, será que você pode me perdoar? Isso não tem perdão, vai embora. Ô, Eulália, por favor, me perdoa. Não, isso não tem perdão, não. Vai embora, vai embora. Ô, Eulália, por favor. Vai embora, vai embora. Eu fiz isso... Decepção, nossa. Eu fiz isso porque eu preciso muito do emprego, Eulália. Por favor, me perdoa. Vai embora. Não quero ver a cara do senhor nunca mais. Ô, mãe. Oi, meu filho. Olha esse vídeo. Olha aí. Essa roupa. Que isso? Tudo é uma farsa. Meu Deus, que absurdo. Verdade, então ele não é Frei, meu filho? Não é, mãe. É tudo armação da prefeita. Que absurdo. Aquela jararaca de novo, né, meu filho? Vamos lá, dona Conceição. Tem que saber disso com urgência. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Não quero muito escuro. Não tem nada escuro, Conceição. Tá ficando lindo. Vermelho, paixão. É o que você tá precisando na sua vida, né? De uma paixão. Nossa, Conceição. Conceição. Conceição.
Presta atenção nisso aqui. Olha que absurdo, Conceição. Que foi, gente? Olha ali, Nicole. Que vídeo. Que isso? Nossa, uma hora dessa, a gente trabalhando. Quem que gravou? Peraí, Conceição. Na verdade, eu não sofri. Meu Deus. Que é isso? Nossa, aquela mulher me deixou em paz. Peraí, Conceição. Então quer dizer que o Frei não tem nada de Frei. Como é que vocês conseguiram isso? Eu gravei isso com o Não, eu tô... O que você vai fazer, Conceição? Eu? É, a senhora... Não vou fazer nada, não vou fazer nada. Não, a senhora vai fazer. Não, já a senhora vai fazer. A senhora vai nessa prefeitura, vai na cara dessa prefeita esfregar esse vídeo na cara dela. Não, não vou fazer nada, não. Vai sim. Não, tô cansada, gente. Não, então você vai me enviar isso aqui, vai enviar pro meu telefone, porque eu vou trocar de roupa e eu vou lá na prefeitura pra enfiar isso na cara dela. Ai, e você vai na delegacia. Eu tô esperando os vídeos, Conceição. Bom dia, peçonhenta! Bom dia? Bom dia nada! Que isso? Invadindo o meu gabinete? Você está louca? Vou chamar o segurança, chamar meu assessor, o Joviano. Joviano! Joviano! Não é melhor você chamar por tal de Frei Eugênio, não é isso que você mandou ele passar por Frei Eugênio lá na pensão? Você tá louca? Eu sempre fui louca. Não sei de que você está falando. Ah, não. Você não foi convidada, você tá... Você me conhece? Você está na sala da prefeita! Saia daqui! Vou sair, mas antes eu tenho um recado pra senhora, tá? Recado. Deixa eu te explicar uma coisa. A senhora... É muito petulante! Tem que procurar, sabe o que é? Um tratamento. Mas mais que um tratamento, a senhora vai ter que procurar um bom advogado, porque eu tenho provas contra a senhora. Ah. É, dessa falcatrua que você mandou esse tal Joviano. Isso é coisa oposição. Você já ouviu falar em oposição? Eu já. Isso é coisa da oposição! É. E saia da minha sala! A única oposição que a senhora vai ter aqui hoje é a minha, tá? E essa oposição já fala, busca um bom advogado e... Não passa perto da pensão da dona Conceição. Não tenho medo de você e nem medo da oposição. Suma da minha sala! Meu Deus, tem que procurar o doutor Valdir urgente. Doutor Valdir? Não, secretária? Por favor, quero falar com o doutor Valdir urgente. Diga que é a prefeita Regina. Preciso falar com urgência com ele. Tá, aguarda a linha. Mas, dona Eulália, nem um instante a senhora não percebeu mesmo que aquele homem não era um Frei? Dona Ana, percebi não. Parecia um homem tão bom. Dona Eulália, aquela cruz, o dono do restaurante dá de presente a todos os clientes. Ah, minha filha, tem muitos anos que eu não vou nesses lugares, não sabe? Aquele cara, assim, é um farsante. Exatamente. Se não fosse você, aquela vaca daquela prefeita tinha jogado nossa pensão toda no chão. É, Pedro, realmente a Mila sempre foi muito observadora. Mas, minha filha, o que a prefeita tanto tem com a sua mãe? É uma longa história, dona Ana. É melhor deixar quieto. Vencemos. Nós vencemos mais essa. É, Conceição. Parabéns, Regina. Conceição. Você me venceu. Não é com você. O que você tá fazendo aqui? Você me persegue. Calma, Conceição. Eu não te persigo. Eu não estou fazendo nada contra você. Eu quero o bem do povo. Eu quero o progresso. Para, Regina. Para. Chega. Fala a verdade. Fala a verdade. E você quer destruir isso aqui? É por quê? Pra destruir o seu passado de pobreza. Não aceita que uma pessoa negra te acolheu quando você chegou aqui. Você quer mesmo que eu te fale a verdade? Fala! Fala a verdade! Eu odeio, odeio o meu passado, é isso. Eu tenho vergonha quando eu cheguei nessa cidade e eu era pobre e tive que morar nessa pensão. Eu tenho muita vergonha. E foi você que me acolheu. Eu tenho vergonha disso. Eu tenho muita vergonha disso. E tenho medo, medo do meu povo descobrir. Eu tenho medo disso. Vai se curar. Vai se curar! Me deixa! Ah!
Ai, Conceição, melhora essa cara. Ah, não. Não, pelo amor de Deus. Nem com vontade de tomar nada, comer nada. Café da manhã. Ritinha? Ah, não tô acreditando. Ritinha, meu amor. Você voltou, que bom. Minha filha, o que aconteceu? Você voltou tão rápido. Ah, voltei, porque cheguei lá só tinha boi e soja. O rio tava todo polido. Dessa vez a senhorita bateu até o recorde, né, Ritinha? Uma semana, não durou uma semana. Ha, mas eu achei até bom, sabe por quê? Mais um motivo pra gente comemorar. É, a Ritinha voltou. A gente comemora. Pra você tirar essa cara de tromba. Eu tive até uma ideia, Ritinha. Hoje nós todas vamos pra night. Vamos comemorar. E ó, melhor ainda, a Conceição que vai pagar a conta, tá? Até a dona Eulália vai. Eu? Meu Deus. Mas essa, comemorar. Ah, uma saúde, vamos brindar aqui. Saúde. Boa noite, gente. Boa noite. Como vocês podem ver, eu voltei. E trouxe uma pessoa comigo que me apoia e acredita nos meus sonhos. O quê? Sandra, vamos começar? Mas ela é minha namorada. Ex-namorada, ex-namorada. Eu sou obrigada a aceitar isso? Eu sabia que ela ia estar aqui. Não, foi pra mim já. Sandro, espera, Sandro. Vem aqui. Ai, não vou fazer mais nada. Não. Chega. Ana, eu gosto de você. E não vou te iludir. Deixa a mamãe ser mais feliz. O amor quando é verdade. Tá, nós estamos comemorando, mas agora eu fiquei sem graça, né? O sonho foi embora. Eu sabia fazer parte da nossa história agora com as pernas dele. Nem sei mexer. Antes que a polícia chegue. Ai. Ai. Onde que liga esse carro? Que falta me faz, Joviano. Não lembro onde liga. Você vai confessar, né, Joviano? Você me prometeu. Foi, Eulália. Eu já te falei. Vai fazer as penitências tudinho, vai? Tá bom, Eulália. Eu prometo. Então tá bom. A chave. Ah, lembrei. Olha, dona Ana, os milho, como é que olha, tá aqui, olha. Que parece uma flor, que coisa linda. Bacana. Olha a alface roxa. Uhum. E feijão que também. Que devagar, aqui. Milho. Ah, o milho. Tá vendo, Ritinha? Aqui não tem veneno, não. Aqui é tudo orgânico. Feijão. É preto? Não. É vermelho. Ah, vermelhinho. Como todo mundo quer saber de onde vem, pra onde vai. O ontem já acabou, o hoje só quer viver em paz. E o amanhã é resultado do que o hoje faz. E o amanhã é resultado do que o hoje faz. A verdade é que ninguém quer contar a história dos meus ancestrais. Não é só dor, tem muito amor nos seus ideais. Não é só dor, tem muito amor nos seus ideais. E a luz que se apagou acendeu a chama de quem quer lutar. E quem lutou ocupou o seu lugar. Ontem fui semente, hoje eu sou flor. Foi a história da minha mãe, a história da minha avó que me regou.
me cultivou, plantou, me fez crescer.